Aí, galerinha, ó. Ó o Beja. Ó o Beja aí, ó. Vem o Beja. Tá, vai beber aguinha. Aguinha. Aguinha doce aí, o Beja chegou aí, ó. Pertinho da minha cabeça, galera, ó. Ó o Beja aí, ó o Beja. Beija Flor. Pretinho. E já vou pretinho, ó. Limpinho. É isso aí, galerinha. Gostou aí, gente? Deixa um joinha e comenta aí. Valeu, galerinha. Até mais. Deus abençoe a todos. Paz. Fui.